Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Além do rio azul, as ruas são de ouro e de cristais. Ali tudo é vida, ali tudo é paz, morte e choro. Nunca mais tristeza e dor, nunca mais. Além do rio azul, as ruas são de ouro e de cristais. Ali tudo é A mais ouvida, a melhor e ponto. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Sábado abençoado de alegria, sábado de sucesso, sábado de muitas vitórias para você, meu amigo, minha amiga, você que está sintonizado na Rádio JB, que não perde um áudio, que sempre está aí abrindo o seu áudio e ouvindo com muito carinho, muito prazer e compartilhando os áudios da Rádio Alegria. O meu abraço, a minha oração, que Deus continue te abençoando, te dando muita saúde, muita fé, muita paz, muita alegria e prosperidade também na sua vida, que nada falte para você. Que o verdadeiro Salmo 23, né, o verdadeiro pastor do Salmo 23, esteja atuando na sua vida, esteja fazendo milagres na sua casa, na sua família, hoje e sempre. Gente, um beijo no coração de cada um de vocês, estou muito feliz. Cada dia que eu inicio um programa, eu fico feliz em saber que tem alguém do outro lado que cedo ou mais tarde vai estar ouvindo a minha voz. Às vezes a gente pensa que poucas pessoas estão ouvindo, às vezes, mas pode ser que hoje uma pessoa vai ouvir, talvez amanhã duas, depois de amanhã três, ou quem sabe, assim vai só aumentando o número de ouvintes, e assim eu vou cada dia mais fazendo a programação para você a cada dia que surge. Gente, vamos então ler Gênesis capítulo 48. Estamos finalizando o livro de Gênesis. Vamos terminar o mês. A semana que falta para entrar o próximo mês, vamos ler Salmos. Jacó adoece. Gênesis capítulo 48. E aconteceu depois destas coisas, que disseram a José: eis que teu pai está enfermo. Então tomou consigo os seus 2 filhos, Manassés e Efraim. E um deu parte a Jacó e disse: eis que José teu filho vem a ti. E esforçou-se Israel e assentou-se sobre a cama. E Jacó disse a José: o Deus Todo-Poderoso me apareceu em luz na terra de Canaã e me abençoou e me disse: eis que te farei frutificar e multiplicar, e te porei por multidão de povos, e darei esta terra à tua semente depois de ti, em possessão perpétua. Agora, pois, os teus 2 filhos que te nasceram na terra do Egito, antes que eu viesse a ti no Egito, são meus. E Efraim e Manassés serão meus, como Rúben e Simeão. Mas a tua geração que gerarás depois deles serás tua. Segundo o nome de seus irmãos serão chamados na sua herança. Vindo, pois, eu de Padã, me morreu
Raquel, na terra de Canaã, no caminho quando ainda ficava um pequeno espaço de terra para vir a Efrata. E eu a sepultei ali no caminho de Efrata, que é Belém. E Israel viu os filhos de José e disse: quem são esses? E José disse a seu pai: eles são meus filhos que Deus me tem dado aqui. E ele disse: peço-te, traze-mos aqui para que eu os abençoe. Os olhos, porém, de Israel eram carregados de velhice e já não podia ver bem. E fê-los chegar a ele e beijou-os e abraçou-os. Jacó abençoa José e os filhos deste. E Israel disse a José: eu não cuidava ver o teu rosto, e eis que Deus me fez ver a tua semente também. Então José os tirou de seus joelhos e inclinou a terra diante da sua face. E tomou José a ambos, a Efraim na sua mão direita, à esquerda de Israel, e a Manassés na sua mão esquerda, à direita de Israel, e fê-lo chegar a ele. Mas Israel estendeu a sua mão direita e a pôs sobre a cabeça de Efraim, ainda que era o menor, e a sua esquerda sobre a cabeça de Manassés, dirigindo as suas mãos avisadamente, ainda que Manassés era o primogênito. E abençoou a José e disse: o Deus em cuja presença andaram os meus pais Abraão e Isaque, o Deus que me sustentou desde que eu nasci até este dia, o anjo que me livrou de todo mal, abençoe estes rapazes, e seja chamado neles o meu nome e o nome de meus pais Abraão e Isaque, e multipliquem-se como peixes em multidão no meio da terra. Vendo, pois, José que seu pai punha a sua mão direita sobre a cabeça de Efraim, foi mal aos seus olhos, e tomou a mão de seu pai para transpor de sobre a cabeça de Efraim a cabeça de Manassés. E José disse a seu pai: não assim, meu pai, porque este é o primogênito, põe a tua mão direita sobre a sua cabeça. Mas seu pai o recusou e disse: eu sei, filho meu, eu sei. Também este será um povo, e também este será grande. Ele será grande, contudo, seu irmão menor será maior que ele, e a sua semente será uma multidão de nações. Assim os abençoou naquele dia, dizendo: em ti Israel abençoará, dizendo: Deus te ponha como a Efraim, como a Manassés. E pôs a Efraim diante de Manassés. Depois disse Israel a José: eis que eu morro, mas Deus será convosco, e vos fará tornar a terra de vossos pais. Eu te tenho dado a ti um pedaço de terra mais que a teus irmãos, o qual tomei com minha espada e com meu arco da mão dos amorreus. Toca o seu sucesso. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. A mais ouvida, A melhor e ponto. Não existe mais razão para sofrer, pois seus sofrimentos Cristo já levou, se entregando no madeiro aquele dia, para que hoje você tenha alegria. Suas lágrimas e dor terminarão ao lembrar que Jesus Cristo aqui sofreu. Suas mãos e pés cravados jorram sangue, este sangue que a vida eterna deu. Sangue que liberta e que dá nova razão para viver. Sangue precioso que transforma, que dá vida ao pecador. Somente neste sangue encontrarás aceite o que a Bíblia te diz. O sangue de Jesus vai te fazer feliz.
ao pecador. Somente neste sangue encontrarás. Aceite o que a Bíblia te diz. O sangue de Jesus vai te fazer feliz. Não existe mais motivos pra chorar. Tuas lágrimas Jesus já enxugou, recolhendo gota a gota do teu pranto. Dos teus lábios quero ouvir um novo canto. Se olhares hoje mesmo pra Jesus, teus problemas logo se resolverão. Pois não há problema que seja difícil, e o sangue de Jesus te dá perdão. Sangue que liberta e que dá nova razão para viver. Sangue precioso que transforma, que dá vida ao pecador. Somente neste sangue encontrarás. Aceite o que a Bíblia te diz. O sangue de Jesus vai te fazer feliz. Sangue que liberta e que dá nova razão para viver. Sangue precioso que transforma, que dá vida ao pecador. Somente neste sangue encontrarás. Aceite o que a Bíblia te diz. O sangue de Jesus vai te fazer feliz. Não existe mais razão para sofrer. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.